Exausto. Que dia na escola. Um presente. Quem será que enviou isso pra mim? Vou abrir ele já. Uma camiseta do Goku, mano. Adoro Dragon Ball. Quem será que me deu? Será que é uma admiradora secreta? Eu vou até vestir ele. O que tá acontecendo comigo? O que houve comigo? Será que eu ganhei poderes? Se essa camiseta me deu poder, será que eu consigo ter um óculos maneiro? Incrível! Ou um emoji na minha cabeça? Incrível também! Já pensou um raio elétrico? Incrível também! O contorno do meu corpo. Coisa boa do caralho! que mais? Um poder do sol na palma da minha mão ou um brilho no olho? Meu Deus do céu, eu tenho o poder mais superior do que os outros ancestrais, parceiro. Acho que vou dar uma visitinha lá em um outro planeta. Que tal o Riacho? Uau! Um tubinho de bolhas novinho! Esse item é premium. O que quer em troca? Nós precisamos dos itens dessa lista, nobre mercadora. É pra um projeto confidencial. Eu achei que fosse uma máquina do tempo. Toma aqui. Então, quem é aquele seu amigo estiloso e solitário?
ele é tão indiferente, desencanado. Se ela tá falando comigo, ignorando a gente, deve ser comigo. E aquele cabelo, cara, ele não liga pra nada. Aí, garoto novo, vem aqui. Eu sou o Eustis, líder do clã ninja Hurkerton. Eu busco aquele conhecido como Jacob. Jacob, nos conhecemos finalmente. Eu vim fazer uma oferta irrecusável. Me siga até o Jardim dos Ninjas. Tá bom, eu acho. Um convite aceitável. Tá bom, eu quero muito aprender a ser um ninja qualquer. O que você quiser, ó vossa mestra. Como membro do clã ninja, eu te ensinarei a controlar energias além da sua imaginação. Observe! A árvore quase se mexeu! Isso foi só uma fração do meu poder. Todos temos um potencial latente graças às partículas Shinobi no ar. Conforme explicado no capítulo 3 de Ninja vs Ninja. E eu posso te ajudar a controlá-las, mas somente se tomar a escolha sábia no dia da decisão. Além disso, temos uma coleção de mangás super secretas que você pode ler. Elas são classificação 13 anos. Mas eu só tenho... Vim em nome da senhorita Elisa, que ouviu falar de uma nova criança misteriosa no riacho. Sou eu? Ha, com certeza, mani! Claro que sim, eu sou o garoto misterioso dessas terras e todo poderoso! E diga, o que você quer realmente de verdade? A senhorita Elisa tem uma proposta para você, se você me permitir acompanhá-lo até nossa propriedade. Não se engane, meu querido. O Clube do Chá tem os membros mais sofisticados do riacho. Você faria bem em se juntar a nós no dia da decisão. Ah, fazer drama é fácil. Já fiz com uns alunos lá da minha cidade, de quando normalmente eu era traquinagem, na verdade. Mas nunca tinha feito com criança, na verdade. Mas quem treinava e eu ser traquinagem foi meu mestre, parceiro. Só podia dar merda. Era foda pra caralho. Não era coisa assim. Ah, vem cá, eu disse que eu ouvi falar que vocês faziam esses falsos. Que é isso? Não sei como é que se sente, né? Oh, isso é coisa do passado. Agora temos lanchinhos de verdade e gostamos de fazer drama. Aí, acha que serve nele? Estou certa de que Jacob já aceitou seu destino como futuro Shinobi. Leve os tolos. Pessoal! Spaces, what are we living for? Abandoned places, I guess we know the score. On and on, does anybody know what we are looking for? Another hero, another mindless crime behind the curtain in the pantomime. Whatever happens,
soul is painted like the wings of butterflies. Fairy tales of yesterday will grow but never die. I can fly, my friend. The show must go on. Eu também canto. I know what I'm doing. I got a feeling I should be doing alright. Doing alright. Hoje nós tá meio que gata na sacanha. Vendo sobe dentro. Ah, eu, baixinha, quer me enfrentar mesmo? Então vem, então. Olha que eu sou poderoso e forte. Qual é? Tu vai querer me bater logo com essa espada de AVC do caralho? Ou tu vou ter que esperar aqui o dia inteiro? Eu tenho hora, mano. Filha da puta, eu tenho hora. Tá, se não quer lutar, que se dane, cara. Eu vou me mandar daqui. Ei, esses túneis pertencem à rainha do esgoto. Fala logo o que você quer e cai fora. Você deve ser a guarda da rainha do esgoto, né? Eu queira falar com a majestade, por favor. Eu duvido que a rainha do esgoto vai se encontrar com alguém de pés secos. É, especialmente um que usa sacolas nos pés. É muito bom te ver. Vossa Majestade, eu não queria invadir sua propriedade. Me desculpe, você me ligou pedindo a sua ajuda, não é mesmo? Desculpe a falta de educação das minhas guardas. Deveriam saber que todos os pés são bem-vindos nas águas sagradas. Enfim, vamos começar agora. Estamos desesperados pela sua ajuda. O submundo onde nós vivemos é um labirinto de túneis. Até eu me perco de vez em quando, mas muito raramente. Pra dentro dos canos! Seus tolos! Agora vocês vão ver por que me chamam de Peruche! Never met nobody. Never met. I never met nobody.
Eu sou o Goku Superior, e desde que eu fui pro Riacho tudo ficou incrível. A Kid começou a vender bem, muito bem os seus negócios, muito bem elaborado. Bom, o Greg, a Kelsey e o JP ficaram um pouco ainda aventureiros, porém atrapalhados. E a Rede Esgoto nunca vou esquecer daquela mulher. Mas enquanto a mim, você não está se perguntando, quando isso vai acabar?